Fala galera do canal Junior386, tudo bem com vocês? Galera, estou aqui para trazer mais um vídeo, como vocês viram aí na thumbnail, vai ser de Blaine Blade. Galera, então já vou pedir para vocês deixarem o like, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo e conferir se o YouTube não tirou a inscrição de vocês. Então, galerinha, eu vou pegar uma... Esqueci o nome. Uma bacia que eu tenho aqui em casa da minha mãe e vou usar como arena para fazer a nossa batalha de Blaine Blade. Então, galerinha, eu vou lá atrás pegar, vou posicionar ela ali e espero que vocês gostem do vídeo. Vamos ver quem é que vai ganhar. Vai jogar eu e o meu irmão. Vocês comentem aqui embaixo os desafios que vocês querem que nós faça ou para quem perder. Então, beleza, galera? Então já se inscreve no canal aí, compartilha o vídeo e bora pra batalha. Então, galera, tá posicionado aí a nossa arena. Como vocês estão vendo, não é uma profissional não, é só uma bacia que tinha ali em casa. Passei uma aguinha, deixei secar. Então, bora jogar. Melhor de três, galera, que nem aquela outra vez foi jogado. E vocês comentem o desafio lá. Ah, é! É, tu tem que tomar um ovo cru. Vai ser o próximo vídeo. Ah, não! Oh, não podia ser outro. Não podia ser outro. Tu conta. 3, 2, 1, gol! Mas já chegou quebrando. Meu bagulho voou. Quebrou a bacia. Puta que pariu. Meu bagulho lascado, galerinha. O bagulho voou, mano, e quebrou a bacia. Cadê o resto? Ih, eu sei lá. Bah, negão! Mas deu uma pancada forte, mano. Moiou isso. Não faz isso. Mas tu é louco, cara. Cru. Mas que pancada. Eu não vi onde é que voou. Tá. Nossa. Que pancada. Mano, acabou o vídeo por aqui. Olha só. Olha só. Já é. Mano, cadê a partezinha, cara? Vai não achar, já era. Ô, louco. Achei. Olha onde é que foi voar. Calma aí. Galera, a peça foi voar lá em cima, ó. Traz aqui pra nós. Que louco. Onde é que o bagulho foi, cara? Ativei, ó. E, galerinha, pra mostrar pra vocês como é que funciona... Dentro do Blaine Blade, para ele girar o LED, ó, não sei se vocês estão vendo isso aqui, ó, tem a pontinha grudada aqui, né, e tem essa outra. Na hora que ele tá girando, isso aqui gira também, né, e ele bate aqui, ó, e batendo ali, o LED fica ligado. Esse aqui não valeu. Estraçalhei o bagulho. Cê é louco. Mas voou, velho. Ai, deve ter batido na parede lá pra lá. Eu já ganhei. Não, nós vamos repetir isso aqui. Não, já tô com uma. Tem nós mais vamos, duas. Nós vamos repetir. Mano. Tem mais não, duas, para, tem mais para, duas, para, tem para, mais duas. Para. Olha onde é que o bagulho foi, cara. Ah, calma. Vamos encaixar aqui. Ô, cacete. Na tua contagem. 1, 2, 3 e...
Dois. Tá, vou te dar mais uma chance. Não. Porque tu tentou parar o meu e o teu caiu. Não, não, é, essa não contou, vai. Não, tá 0-0, aquela outra não contou. Tá, 1-0. Um a zero. Vai, 1-0. Vai, conta tu então. Tá, 1, 2, 3 e... Ganhei duas vezes. Quer jogar mais essa? Deixa eu ir com o teu, então. Hã? Deixa eu ir com o teu. Tá com o meu. Vamos ver se é o meu. Vamos ver se é o meu problema. É, porque agora tá quebrado, né? Tem mais duas partidas ainda, hein? Não. Sim. Eu só te dei essa pra ver se tu vai ganhar. Se tu ganhar, não muda nada. Eu já ganhei. A primeira quebrou. A segunda tu fez o negócio parar. E a terceira eu ganhei. Tá comprovado aqui, ó. Vai. Vamos. Tua contagem. 3. 2. 1. Ai! Caralho, corpo, meu! Hã? Aí cortou tudo a pele do moleque, mano. Eita, pô, olha o buraquinho que ficou. Uma peça pra tudo cantar do jeito. Não, olha isso aqui, até ficou um buraquinho, meu. Galera, ó, não sangrou, mas machucou. Não vou focar muito pra não dar... Mas é, William. Eu não perdi. Não é o dono do Beyblade. Ah, eu perdi e ainda saí machucado. Nem ah, agora vai... eu entendi. Tinha uma bateria ali dentro. Nem quando vai bater outro desafio. Come ovo. Cê é louco. Isso me dá raiva, cara. Ah, eu vou ter que pagar o desafio do ovo. Não mesmo, né? Vai, galerinha. Esse foi o vídeo, então, já que não tenho o que mais fazer. O que tu acha? Eu faço desafio do ovo agora ou não? Que Blame Blade forte é esse, Jesus? Que Blame Blade forte é esse, cara? Tá, terminar então? Joguei ele fora da barra. Ah, eu tentei colocar girando, não deu certo. Blembladezinho forte da peste. Meu pedinho que tá cortado. Ah, meu dedo. Meu dedão tá aparecendo. Seu girado, tá dando azar. Vamos ver quem ganha, meu pé ou ele? Então, galera, valeu! Galerinha, então, como vocês viram, quem perdeu o vídeo foi o meu irmão. Então, comentem aqui os desafios pra ele fazer, né, galera? Então... Bah, eu não sabia que quebrava a Beyblade. Como vocês viram no vídeo ali, tá louco. Duas jogadas, quebrou a bacia na primeira. Coloquei até em câmera lenta ali pra vocês verem. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha. Falou e valeu.